Numa sala, Souto Moura, na outra, Cisa Vieira. Dois prémios Pritzker no mesmo dia, em Matosinhos, para celebrar a arquitetura. A Câmara de Matosinhos abre as portas à obra de design de Cisa Vieira. A exposição encheu-se para ver e ouvir o arquiteto, que não esconde desalento pelo estado da arquitetura no país. Há arquitetos que emigram, há arquitetos que fecham escritórios. Eu, de certa maneira, sou um imigrante também, porque o trabalho que tenho com ritmo que justifique ter ateliê é na China. Em Portugal, realmente, é muito pouco. Momentos antes, Souto Moura não se queixava da falta de trabalho no país, mas sim de uma desigualdade norte-sul. Cada vez tenho mais trabalho. Em Lisboa tenho um monte de alentejanos para recuperar, empreendimentos no Algarve e aqui nada. Porque não há dinheiro aqui? Ou não há vontade. É muito fácil também dizer que não há dinheiro. Quer dizer, não há investimento. Com a Câmara de Matosinhos, Souto Moura assinou um protocolo para ceder todo o espólio dos esquiços às maquetes de trabalho para a futura Casa da Arquitetura, que deverá abrir em 2016. Nós temos pela primeira vez na nossa história, e é uma coisa recente desde que se instalou aqui a Ryanair, mais de 5 milhões de visitantes todos os anos. O que nós temos que fazer é, rapidamente, aproveitar este fluxo de turismo. A presença dos dois arquitetos marca o lançamento da candidatura de Matosinhos à Rede de Cidades Criativas da Unesco.